Não, não, não.
你先说，前面不用说什么。Um ato de covardia traiu a quem te cuidava, fugiu de onde estava e fez o que não devia. Uma forte covardia numa bravura tremenda. Não quis voltar para a fazenda, resolveu me insultar. Então eu tinha que matar e vou colocar lá. Daqui a carne de gado, vamos já negociar. Faça dela um outro jeito, bem baratinho, vou lhe dar. Aqui é a parte da chã. Você vendo com ele de rango, tem dinheiro pra pagar. A carne vou lhe entregar, deixo nas mãos do senhor. Você quer ver para quem quiser? Faça-me esse favor. E para não sair falando, eu me despeço cantando. Do mesmo jeito que a gente entrou, né? Eu saio cantando, né? Thank you.